vamos lá, para você regular a mesa, tem aqui a corrente aqui, ó. Você vai encontrar o elo dela aqui, correto? A emenda dela. Você solta essa emenda, você vai afrouxar a corrente. Aí você vai em cada fuso que você tem aqui junto com a roda dentada, aí você vai girar ele sem a corrente. Aí feito isso, regulou toda a altura certinho, aí você vem, coloca de novo a corrente na coroa dentada ali e só fecha novamente a travinha da corrente.